O Terço Bizantino, na Rede Vida, o canal da família. E o primeiro mistério? Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. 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 Terceiro mistério. São Gabriel, rogai por nós. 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 Quarto mistério. São Rafael, rogai por nós. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Manda teus arcanjos, Senhor,